Historicamente tem sido um jogo com o Gil Vicente em casa difícil. Nos últimos 2 anos não conseguimos ganhar. Isso é a prova de que vai-nos esperar um jogo com dificuldades, mas cabe-nos a nós, dentro do conhecimento que nós temos e daquilo que tem feito neste início de época com este treinador, perceber qual é a dinâmica da equipa, quais são os pontos fortes também da mesma. E estamos atentos a isso, como é óbvio, tendo o mesmo respeito pelo Gil que tivemos pelo Shakhtar. Para nós não há diferença, a preparação dos jogos é feita da mesma forma. E tentar ganhar o jogo, que é aquilo que nós queremos. Estamos sempre a trabalhar à procura disso, e amanhã vai ser exatamente a mesma coisa. A exibição no Shakhtar, eu acho que é uma exibição natural para quem conhece os jogadores, conhece este clube, conhece a história que nós temos na Liga dos Campeões. Obviamente que a história não joga, o símbolo não joga, são os jogadores que vão lá perder e têm que ter andamento e meter as ideias dentro do jogo para depois, no final, se consiga primeiro ter um resultado positivo e depois associar isso a uma boa exibição como aconteceu na Alemanha contra o Shakhtar. Eu acho que este, Miguel, este é o sétimo ano, penso que é o segundo melhor arranque, não é? Não há aqui nenhuma... Eu não estou a falar em termos exibicionais, nós queríamos estar a fazer exibições perfeitas, mas isso é perfeição. Eu acho que mesmo quando fizemos jogos fantásticos nas provas nacionais e na Liga dos Campeões, eu acho que nunca fomos perfeitos, porque isso nós, andamos nós à procura, e virá um momento, não sei, é o jogo em que isso possa acontecer, vamos ver. Mas andámos lá muito perto em muitos dos jogos. Eu acho que os resultados têm sido, exceto ano 1, como eu já disse, têm sido positivos, têm sido melhores os resultados até há uns tempos atrás do que as próprias exibições, como também eu já o disse mais do que uma vez, e não me escondo. Por isso, em termos exibicionais, fazer pior que aquilo que foi feito já acho difícil. A perspectiva futura é que a equipa melhor e continue a apresentar resultados positivos, e resultados positivos é ganhar, porque, como eu disse, empatar aqui já é um drama para nós. E perdemos 2 pontos que são fundamentais nesta batalha, batalha após batalha no campeonato nacional, e nós não podemos fugir àquilo que é a nossa ideia, o nosso principal objetivo, que é reconquistar o campeonato. Sentem-se à vontade como todos os outros, mas não à vontadinha, porque têm que andar, não é? E têm que perceber algumas das ideias que eu tenho para os jogadores que jogam naquela posição, e eu acredito que têm ainda alguma coisa a melhorar, eu direi até muita coisa a melhorar. Agora já percebemos, por isso é que os fomos buscar, e estamos a falar também do Nico e do Jorge, ou seja, quem fomos buscar, acreditamos muito naquilo que é o potencial deles, naquilo que é a qualidade deles, e depois essa qualidade tem que ser... tem que ser metido, no fundo, à expressão da equipa e de acordo com aquilo que é a minha forma de pensar o jogo.